Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E aí mano, o evento das tampinhas tá chegando ao fim, porém vou mostrar aqui pra vocês que ainda dá pra lucrar bastante no evento. E aí mano, conseguiram? Tá aprendendo agora ou tá chegando no vídeo agora? Não sabe que dá pra fazer isso daqui infinitamente, beleza? Tem um punkzeira das tampinhas, eu vou fazer aqui agora, tá galera? E vou focar aqui, eu tô gravando esse vídeo na terça-feira, falta um dia aí, né? Algumas horinhas aí para o evento terminar, até quarta-feira aí dá pra fazer bastante. Se tá chegando agora aí, aproveita. A primeira premiação aqui, ela vai aparecer aquele... caça-níquel quebrado. Vou mostrar pra vocês como que ele funciona, pra que que ele serve, tá bom? Aí depois que você concluir ele, aí vai virar, vai aparecer aqui redefinir. Você não vai gastar nada, cara, é grátis pra redefinir, tá? Aí vai vir a premiação de novo, tá? E aí vai vir as paredes cômodos reforçados aí de level 5. Dá pra você redefinir várias vezes aí, beleza, galera? Então vamos lá, a gente tá aqui no posto de gasolina. As tampinhas aqui eu estou com 9k de tampinhas, beleza, galera? O que que eu vou fazer aqui agora? Vamos iniciar a contagem, tá bom? Eu vou ocultar a tela aqui, galera, o vídeo completinho aí mostrando o bug das tampinhas, eu usando o aplicativo de cortar a internet e tudo mais aí. Vai estar no vai estar na descrição, né? Eu ia colocar no comentário fixado, mas eu vou colocar na descrição aí, beleza? Ou só entrar nos grupos aí e pedir o link do punkzeira das tampinhas, beleza, galera? Olha aí, ó. Então a gente tá aqui, vamos fazer a marcação, tá? Este jogo, ele é todo programado, galera. E pra quem não sabe, isso daqui é um jogo de azar que não é permitido, tá? Tá fazendo uma manobra aí pra tá funcionando dentro do jogo, tá, galera? Isso aqui é um jogo de azar, mano, né? Isso daqui, ó. Vamos fazer a contagem aí então, ó. Pera aí, número 1, 50, tá, galera? Esqueci de colocar 50. Número 2, beleza? Número 3, olha lá, ó. Número 3 veio aí, tá? As fitas azuisinhas aí, ó. Colocar aí o número 3, tá? Número 4, galera. 5, olha aí. 6. Fazer a contagem. Vamos ver se vai vir boa isso aqui. 7. Tá? Nada? 8. 8. Perfeito, galera. Olha a premiação monstruosa que a gente ganhou agora. 8, 9, vamos para o 9 aí agora, né? Nada. 10, 11, 12, beleza? 13, contagem marota. 14, bora. 14 veio, tá? Vamos marcar aí o 14. Marca no papel, marca aí no Google. Eu tô marcando aqui na guia do Google. 15. Nada. 16. Nada. 17. 18. 19. Tá? E 20, galera. Mas só que dessa vez... Opa! 20 aí, meu bom. Vou bater o 30. 21. Você pode fazer marcação de 50, de 100. Tá, ó. 21 veio o jackpot. Vou marcar o jackpot também, tá? Beleza. Tá fazendo aí a vontade, né, galera? A marcação. Então ganhamos aí fibra de... né? 21, 22, galera. 23. 24. 25. 26. Hã? 26. Vou marcar esse ladinho aqui também, tá? Será que ela dá um pontinho a mais aí? 27. 28. Oh, 28. Apareceu, velho. E agora, 29. Ratinha de novo. E finalizamos aí no 30, tá? Tá, não viu nada. Você pode estar continuando 40, 50, 100, 200, 1000, sabe? Beleza? O que eu vou fazer aqui agora, galera? Eu vou fechar o jogo completamente, tá? Vou ligar a internet, né? Que ela tá cortada, você tá vendo aí. E vou realizar aí a colagem pasta, beleza? Ou desinstalar e instalar o jogo, né? E par dados, você que sabe, beleza? Olha aí, já volto aí, vamos lá. E galera, testa aí agora na seção de comentários.
Ó, vou mostrar aqui o print para vocês. Tem uma nova função que tá em versão beta no YouTube, galera, que é a função de hype. Tá vendo aqui, ó? Hypar o vídeo 12. Esse aqui, o print foi que a casquinha bandida me enviou, tá vendo? Ó, vai aparecer essa função aqui, ó, desse mesmo jeitinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó lá, a quantidade de pontos aí, beleza? E você consegue estar utilizando aí, ó, 3 vezes por semana essa função, tá? Ela tá em beta na plataforma aí, acredito eu que seja uma nova moeda do YouTube. Mais pra frente, acredito aí que vai ser paga, porque eles colocaram lá que são 3 grátis por enquanto, que você pode estar utilizando como hype aí. Então aproveita pra estar utilizando, né, galera? Eu vou ganhar pontos, você vai ganhar pontos aí, e depois a gente vê como é que faz pra estar utilizando esses pontos aí, né, galera? Beleza? Função, eu quero gravar um vídeo, vou pesquisar bastante sobre isso daí pra gente poder ver, pois o YouTube, ele tá ficando bem legal, né? O TikTok tem essa moeda, o Facebook tem a moeda deles lá, o YouTube fazer a moeda do próprio YouTube, cara, vai ser muito legal. Eu, como criador, eu tô empolgado com isso daí também, tá, galera? E pra quem assiste também vai ser uma maravilha, vai saber, você pode estar trocando recursos aí, que nem tem na Twitch lá, é os bits, né, que tem na Twitch. Eu faz trocas ali por bits lá, é pago, né? Vai saber mais pra frente seja igual aos bits, né, galera? Vamos lá então para o intuito aqui do vídeo aqui. O que que eu vou fazer? A gente já fez a marcação, né? Tem a marcação toda ali até o 30, né, galera? A gente colou pasta, voltou aqui de novo. Vamos clicar aqui, tá bom? Ó lá, minhas moedas elas voltaram. Beleza, galera? O que que eu vou fazer agora? Deixa eu ocultar a tela aqui de novo. E eu vou cortar a internet, tá bom? Ó, cortei a internet, beleza? Agora eu vou voltar a tela aqui pra vocês. E olha aí, vamos fazer a marcação aí, né, galera? Vamos apostar aí maior na marcação. Como esse jogo ele é tudo programado, a gente já sabe já onde vai vir essa recompensa. Então não vale a pena tá colocando 50 em todos. Vamos apostar 10, ó. Número 1. Número 2, tá? O número 3, a gente sabe que tem prêmio, né, galera? Então vamos colocar aí o número 3, 50. Olha aí, ó. Então ganhamos aí o prêmio. Diminui. É 3, 4. Beleza. 6. E agora, número 7. O 8, a gente marcou, né, galera? Então vamos aí, ó. Número 8. Muito bom, cara. Olha o tanto de tampinhas. Já subimos para 97, né? 9K de tampa, quase 10. Então, diminui. É 9, tá? 9. E agora 10. 11. 12. 13. Opa! 14 a gente fez a marcação, né? Então, vamos lá. 14. Veio, tá? Veio. Diminui. É 14, 15. Beleza? Vamos lá. 16. 17. 18, 19 e 20, marcação dupla, né? Marcação dupla, galera. 20. Veio. 21. Veio também, tá, galera? 21, agora diminui. 22. 23. 24. 25. E agora a gente tem a marcação... Opa, deu erro aqui. Deu erro aqui, galera. Tá vendo, ó? Era pra ser no 25, veio no 26. Era pra ser no 26, né? Veio no 25. Então, vou dizer aqui que isso daqui seria o 26. Vamos ver se no 28 vai vir, ó. 27. Vou colocar no... Vamos 50. Eu acho que vai dar errado aqui. Vamos tentar. 28, veio? Caraca, pra você ver, galera. Você viu? Ou eu que marquei errado. Então veio no 28. 29 vai até o 30, que a gente já sabe que até o 30 não vai vir mais nada, né, galera? Isso responde aí a dúvida se alguém tava aí. Por que que você tá cortando a internet, sendo que você já tem a marcação, né? Se você já fez, não precisa. É por conta disso, tá, galera? Às vezes, a gente tá fazendo aí a marcação e ela dá erro. Ah, você marcou... Em um local aí as recompensas, aí você vai colocar 50 e não vem, né? Não vem as recompensas aí. Aí o que, que a gente faz? A gente cola a pasta de novo, né, galera? Ó, quase. Não, quase não. A gente cola a pasta de novo, né? E faz a marcação nova. Assim não perde, né, galera? Beleza? Olha aí. Então tá, vamos lá na base agora. Deixa eu ver se atualizou.
Comprei. Vamos lá na base agora que eu vou mostrar aí o caça-níquel, né? O que a gente ganha. Ele tem arma pra reparar, cara. Deixa eu ver aqui primeiro. É, tem arma aqui. Deixa eu colocar outra, né, galera? Arminha pra reparar aí, não pode estar deixando ele... Aproveita aí, ó, quem tá assistindo até agora. Palavra-chave aí, tá? Pra você poder tá... Pera aí, vamos lá na base primeiro aí, né, galera? Lá na base. Colocar esse item aí. Beleza, vamos lá na base primeiro lá. Prontinho, chegamos aqui na base agora. Ela tá ali embaixo, tá? Eu vou gravar um vídeo aí atualizado. É, tem aí na descrição, tô vendo que a galera tá perguntando pra mostrar o layout aqui da base, tá? Mas tem aí já o vídeo, tá? Tá na descrição e layout de base. Beleza, é só você procurar o layout. Porém, eu vou atualizar, porque agora com esse bugzinho eu vou passar os pisos, né? Tudo pro level 5, beleza? Aí eu vou tirar a minha câmera e tudo mais. Eu só vou tirar um print assim bonitinho. Deixar tudo organizado aí pra você poder tá vendo certinho, né, o layout. Beleza? Olha aí, galera. Pô, já que a gente tava gravando, poderia ter vindo o 40 tampinhas, né? Galera, é assim, ó. Beleza? Tem vezes que pode vir 10 tampinhas, 40 tampinhas, entendeu? Nesse caso aqui veio apenas 10 tampinhas aí, tá bom? Galera, se você assistiu até aqui, deixa aí no comentário, deixa seu comentário aí a palavra-chave do vídeo de hoje, que é Punk das Tampinhas Infinitas, beleza? Essa daí é a frase, só comentar Punk das Tampinhas Infinitas, beleza? A primeira pessoa que comentar aí, eu vou fixar o comentário, beleza? Vou deixar fixado aí o comentário. E depois a segunda, terceira, as demais aí que comentarem depois dele, tá, galera? Eu vou deixar um coração aí, mano, e vou responder você aí, tá bom? Então tamo junto aí, brigadão pela presença aí no vídeo aí. Não vai embora com o likezão também não, tá? Deixa o likezão pra fortalecer aí, ó. Mais uma vez aí, agradecer a todo mundo e aos membros do canal aí, tá? O novo membro Dark Parceiro aí, que é o... Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, tá, galera? Tá aqui, ó, já aproveita, né? Opa, quem foi que se inscreveu aí enquanto a gente tá gravando? Foi o Jean Carlos, ó. Cara, se inscrever aí, galera. Beleza? Ó, vou colocar aqui, ó. É o Fábio Santos, tá? Esse nível atual aí, ó. Dark Parceiro, né, galera? Olha aí, ó. Temos só o Fábio Santos. Grande Fábio, sucesso! Obrigado pelo apoio aí, mano. Você fortalece demais. Valeu, galera. Sucesso. Tamo junto.